This is my son, Rodney. Rodney Copperbottom. He showed great interest in inventing ever since he first saw Big Weld. From then on, he never missed an episode of the Big Guy's show. He started inventing things on his own before he could even ride a bike. He really took Big Weld's motto to heart. You can shine no matter what you're made of. And we gave Rodney all the encouragement possible. Rodney, if you're going to Robot City, you'll need to fix your Wonderbot. I grabbed its blueprint, so you just need to find the pieces. Take a look around, and then come see me behind Mr. Tinhead's shop. Olá, amiguinhos! Bem-vindos ao Zig Zag! E hoje é super mega like aí no vídeo! Subscrever aqui o canal do Zig Zag e acompanhar-nos nesta aventura, porque... porque é novíssima aqui no canal, estamos em robôs, ok? Mais um joguinho que veio aí de um filme. Super mega like aí no vídeo, amiguinhos. Estamos aqui com o nosso amigo Rodney, que é um super mega inventor, ok? E tivemos ali uma conversazinha com o nosso pai. Ele disse para vir aqui ter connosco, com ele. Para vir ter aqui com ele, aqui atrás de uma loja qualquer. E eu já aqui estou. Rodney, glad you made it. Ok. Now. Let's practice jumping. Agora vamos praticar o salto. You can reach the tops by jumping. With ok, really podemos saltar em cima das caixas, carregar duas vezes no ar para saltarmos ainda mais alto, amiguinhos. Bora lá! Mega like aí desse lado. Tu já sabes que tens aí um linkzinho na descrição com todos os episódios aqui desta fantástica série de robôs. Mega like aí no vídeo, ok? Nós temos de apanhar aqui todas estas instruções para podermos construir aí o nosso Wonderbot. O Wonderbot, tu já viste o filme, é um amiguinho que nos vai acompanhar aí na nossa aventura. Portanto, tu desse lado já sabes, super mega likes aí nesse vídeo. Bora. Temos de apanhar todas as pecinhas, todos aqueles coisinhos azuis, não é? Bora. Por aqui. Anda, anda, para cima. Boa, já está. Agora temos de passar aqui por baixo. Como é que passamos ali por baixo? Ok, é assim, já está. Bora. Well done, son. Muito bem, filho, diz ele. Apanhamos todas as peças nesta área. Ok, ele vai para o centro da cidade. Há mais peças lá no centro da cidade para nós podermos construir o nosso Wonderbot. Bora lá, amiguinhos. Super mega likes aí desse lado. Vamos lá. Oh, o jogo está muito fixe. Muito fixe. E o filme também está muito fixe. Se ainda não viram, aproveitem e vão ver aí este robô. Ok, bora. Well, Rodney, time to test those skills you learned. Hop on this elevator, and it will take you up above the shops. Once you've found all the Wonderbot pieces, bring them to me, and we'll see if we can get them working. Ok. Vamos saltar para o elevador, que está aqui atrás, e apanhar todas as instruções que faltam para construir o Wonderbot. Depois levar todas as instruções ao pai, e para ver se conseguimos construir o nosso querido robôzinho. Bora lá. Oh, caraças, isto está cheio de peças. Ok, bora, e agora? Corda, isso! Ok, 12. 12. 14. 15. Olha, olha, agarrei-me logo ali à corda sem querer. 16, já temos todas as pecinhas para construir o nosso robô, amiguinhos. Portanto, super mega like aí. Vamos lá falar com o nosso papazinho. Well done, Rodney. You found all the pieces. Let's see if we can get them working. Ok, muito bem, Rodney. Conseguiste todas as peças. Vamos ver se conseguimos construir o robô. There we go. Já está! Rodney, I'm really mega like! It's a fantastic invention. I've been waiting for a day like this to give you a gift. Nosso pai vai nos dar uma prenda, um presente. É o quê? I have to go to work now, but come meet me at the diner once you put on your grow-ups. Ah, just follow the trail of scrap. Então peças para ficarmos maiores e com mais força. Bem, o nosso pai trabalha num restaurante. Parece que depois de estarmos aqui equipados, temos de ter com o nosso pai ao restaurante. Bora lá, vamos ver o que é que vai acontecer.
peças velhas já foram embora. Tenham calma, que isto agora vai. Bora lá, bora lá. Isto agora vai, amiguinho. Ai, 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 ia morrendo atropelado. É aqui? É aqui, é aqui mesmo. Meu, vamos lá entrar aqui no restaurante. O jogo está muito fixe, com um jogo tão antigo, amiguinhos. O jogo está muito fixe, está com os gráficos muito bons. Também está com estes gráficos, porquê? Porque nós estamos aqui no nosso Dolphin Emulator, ok? Estamos aqui num computador super equipado com uma RTX e isto fica assim, não é? O poder das novas gráficas é assim. Now, Rodney, you need to be able to look after yourself in the city. I'm going to show you how to use a scrap launcher. Oh, temos um lançador de porcarias. And rotate the items until your scrap launcher is selected. Ok. Selecionar. Ok. Excellent. Já selecionamos. That's the scrap launcher. O lançador de porcarias. There are two ways of using it. Let's give the first a try. See those plates over there? Está o lançador de porcarias. Try smashing them with your scrap launcher. Destruir os pratos, vai destruir os pratos do nosso lançador de porcaria. Excellent work, son. Mr. Gunk will probably deduct from my paycheck for all of us. Isto lança, eu já percebi. But isto lança aquelas porcas e parafusos e molas que apanhamos na rua. Anyway, I'll tell you a little secret now. There's a second mode for accurate scrap launching. You see that target behind me? Hold the target button and hit the bullseye to start the conveyor belt. Ok. Toma. Bumba! Well done. You can use the scrap launcher against any bad robots, but podemos you'll need scrap. O lançador if de porcarias, you can always use your contra wrench, todos os robôs malzões. Mas nós precisamos listen, apanhar porcarias, não é? Some of the customers have complained não about temos um lançador de porcarias, ou já não temos porcarias para lançar, usamos uma chave que temos para bater em toda a gente. Todos a gente, não todos os robôs maus. Parece que há aqui problemas atrás, vamos ver o que é que se passa aqui atrás do restaurante. Ai ai, onde vocês vieram? Toma, eu nem preciso de... Caraças, estás a ver? Nem precisei de usar um lançador de porcarias. Nada, zero. Ok, mas aqui apanhar uma energia. E vamos lá, vamos ter com o nosso pai à rua, que ele disse para ir ter com ele à rua. Se quebramos isto aqui atrás do restaurante resolvido. Havia lá uns barulhos e nós já resolvemos aquilo tudo. Era aqueles cães malvados. E andar à procura de restos, amiguinhos. Coitados, malucos. À procura de restos. Mega likes aí no vídeo. Vamos lá, vamos lá. Já sabes, playlist aí com todos na descrição. Hein? Tens um linkzinho com a playlist com todos os vídeos aqui do robô. Bora lá, vamos à procura do nosso pai. Está ali embaixo, está ali embaixo. Ok, e o que é que temos de fazer agora? Diz lá, papá. Good work, Rodney. Bom trabalho, Rodney. Ready to go. Eu acho there's que estás pronto last thing. Para ir. Ah, nós vamos para a cidade dos robôs. Inside the town hall, you'll find enough gold scrap laying around to buy a ticket. Ok. Well, in you go. Nós temos de ir apanhar porcarias de metal para podermos comprar um bilhete de comboio para irmos para a cidade dos robôs. Ok? É lá que vai começar a nossa aventura. A sério. Certeza. Lá é que vai ser. A sério, amiguinhos. Olha, porcarias de metal, onde é que há? De metal não, porcarias de metal lá por todo lado, porcarias de ouro, olha, está ali. Olha, uma porcaria de ouro. Oh! Está cheio de... Ah! Caraças! Nem tinha visto. Está cheio de malzões. Toma! Oh, caraças, mano. E ali ainda outro. Toma. Toma lá. Ok, o ventinho ali a trabalhar. Isto é o quê? Isto é outra coisa. Isto é o quê? Uma manivela. Esta ventinha a trabalhar. Há por aqui alguma coisa? Não. Isto é o quê?
Hã? Ah! Apertar aqui um parafuso para fazer o quê? Paramos esta ventoinha, pô. Olha, mais porcarias de ouro. Porcarias de metal de ouro. Mais, mais. Deve haver aqui mais. Isso! 5, 6. Sete. Ok. E agora? Está aqui uma corda, está aqui uma corda. Ah, 8. 8. E agora deve ser por aqui, não? Oh, esta plataforma não dá ainda, acho que é. Pois estava-se mesmo a ver que aquilo não ia dar. Aí tenho de esperar que isto dê a volta tudo outra vez, ou sei lá, que fique num ponto certo para eu poder saltar. Ah, isto vai para baixo. Isto vai para cima quando eu... Oh, ok, ok, ok. Agora já consigo. É para aqui? É, é para ali. Ok, 9. Falta mais, meu. Onde é que está mais? Está aqui dentro destas caixas? Não. Ok, 10. Acho que não sei se estão todas. Vamos ver se já podemos sair daqui ou não. Funcionou! Pelo menos, não sei se apanhamos as peças todas de metal que são precisas para comprar um bilhete de comboio para irmos para a cidade dos robôs, mas tu estás aí comigo desse lado para ver. E agora neste bocadinho vais aproveitar para fazer super mega like aí no vídeo. Hã? Aqui não há nada, não está ninguém. Lá em estação, é lá em baixo. Sim, é lá em baixo, parece. Bora, está lá o pai. Está aqui o pai, vamos falar com o pai. Papá! Ajuda-me aqui. Hi, Rodney. That gold scrap hasn't burned a hole in your pocket yet, huh? Don't be shy. Go up to the attendant and buy your ticket. Ai, vamos comprar o nosso bilhete. Vamos comprar o nosso bilhete. Hi there. Our next train is the Robot City Express. Ai, vamos para a cidade dos robôs. Eu tenho 10, foi 10 que eu apanhei. Quero comprar. Enjoy your trip. Ui! Do you wish to save your game before? Quero salvar o jogo antes de ir para o próximo nível, amiguinhos. Vamos salvar o jogo, mas vamos ficar por aqui. Espero que tenhas gostado, se foi esse o caso, já sabes. Super! Mega like aí no vídeo. Subscreve aí o canal do ZigZag, tens uma força inscrita e acompanha-me aqui em todas as aventuras de robôs que tenho aqui no canal e tantas outras séries espetaculares. Para isso também sabes que para robôs tens aí um linkzinho na descrição com todos os episódios, amiguinho. Adeus e até à próxima. Fui!